antes de recolhermos qualquer tipo de material, qualquer tipo de combustível que vamos utilizar para fazer a nossa fogueira, há dois princípios, duas coisas extremamente importantes que vocês têm que ter atenção. A primeira é que, se possível, nunca recolhemos material ou combustível, como quiserem chamar, que esteja em contacto direto com o chão. Pá, se possível, nunca fazemos isso, porque normalmente é no chão onde se vai depositar toda a água da chuva e toda a umidade. Mesmo quando já não chove há várias semanas, de noite cai, o que o pessoal chama cacimo, cai aquela umidade característica da noite. De manhã, vocês muitas vezes veem essa umidade transformada em gotas, que é o orvalho, e essa umidade que vai caindo ao longo da noite vai-se depositando no terreno. Não é preciso ter chovido há pouco tempo. Neste momento já não chove há uma série de dias e eu, se fizer assim, vejam, pá, o chão parece estar seco, basta tirar a primeira camadazinha, está tudo úmido. Estão a ver esta terra escura? Ó, tudo completamente úmido. E portanto, todos estes raminhos que vocês veem aqui, que pá, estão mesmo à mão de semear, estão mesmo a jeito de apanhar e são muito tentadores, provavelmente vão ter algum conteúdo de umidade e vão ser difíceis de pegar fogo. Aliás, posso-vos dar, por exemplo, olha, vamos cá ver este aqui. Vejam. Querem ver o que é que acontece? Eu já há bocado tinha verificado. Completamente apodrecido. Aliás, eu próprio sinto a umidade nas mãos. Ó, desfarela-se todo. Isto é um ramo apodrecido. Percebem o que eu quero dizer agora? Vem cá. Só mais um exemplo para vocês. Ó, tudo podre, tudo úmido por dentro. Querem ver? Até se sente a umidade. Xiii. Aliás, eu se o torcer, ele desfaz-se na minha mão. De certeza que havia muita gente numa situação de sobrevivência e usar isto. Portanto, esta é a primeira regra. Nunca apanhem material que esteja em contacto com o chão. O material que vocês vão utilizar para fazer a fogueira tem que estar sempre acima do nível do chão. Tem que estar sempre assim no ar. Porque, obviamente, mesmo que chova, ou mesmo que esteja exposto à umidade, seca muito mais rapidamente, porque o vento vai fazer esse trabalho. E o segundo princípio é que tem que estar completamente seco. Como é que verificamos que está completamente seco? Através de dois indícios muito simples. O primeiro indício é, obviamente, não ter vegetação ou folhagem verde agarrada. Serem ramos que estão completamente despidos de folhagem. E o segundo princípio é estalarem quando vocês os tentam partir, em vez de vergarem e partirem só e ficarem ainda presos por algumas fibras. Portanto, não basta a ausência de vegetação ou de folhagem verde. Há muitos ramos e se calhar há muita gente que pensa que eles estão secos porque estão despidos, não têm folhas, partem-nos, levam-nos para fazer a fogueira e esses ramos não estão ainda em condições de ser utilizados porque não estão secos. Eles, para estarem secos, têm que fazer aquele somente estalar e separarem-se de uma só vez. Ora, um dos sítios onde conseguimos encontrar combustível inicial vai ser em arbustos. E eu neste momento estou aqui num sítio onde existem bastantes, mas se repararem com atenção, estão todos praticamente verdes. Aliás, 90 e tal % do que está aqui à minha volta está verde. Mas se eu olhar com atenção e tiver alguma paciência, consigo identificar alguns arbustos secos. No meio de todos estes arbustos verdes está aqui exatamente o que eu falava. Está acima do nível do chão, como eu quero. Este aqui nem sequer tem vegetação nenhuma. E se estalar e partir assim é porque está seco. Estão a ver? Vamos ver se estala. Cá está. Mais. Viram? Estala bem. E este normalmente até é o meu tipo de combustível inicial preferido para colocar logo depois de ter acendido a acendalha, porque tenho aqui todos os calibres ou todas as grossuras desse grupo, desde troncos assim próximo da grossura de um lápis
como estão a ver, este aqui. Outros mais pequenos que a grossura de um lápis. E uns extremamente fininhos, aliás, até são a maior parte deles, que vão pegar fogo com uma facilidade extrema, muito mesmo fininhos e miudinhos, para ir da grossura de um palito ou de um fósforo. Vejam aqui. Ausência de vegetação. Mas não está todo, o arbusto não está todo seco. Estes dois ramos aqui parecem estar secos, mas este aqui tem a vegetação verde. Vamos cá ver se estala. Estala. Yeah, muito bom. Outro sítio onde podemos recolher este tipo de combustível é, obviamente, nas próprias árvores. E, em princípio, na maioria dos casos, é onde o pessoal o vai recolher. É onde ele existe com mais frequência e, mais uma vez, está suspenso, está acima do nível do chão, por isso não há problema nenhum, desde que esteja seco. E é isso que nós vamos verificar. Temos aqui, portanto, esta árvore. Primeiro indício, estão despidos completamente, não têm matéria verde nenhuma, não têm folhagem verde. Segundo indício, que é a verificação final, é estalarem. Olha, este aqui provavelmente está demasiado verde. Já o sinto vergar. Chique! Ó. Não sei se isto dobra-se tudo. Nada. Estão a ver? Aparentemente seco. Venham cá. Aparentemente seco. Olha, este está seco, estalou. Ó. Ainda não está. Ó, olhem para isto. Este quase nem estalou. Nem nada. Isto, ó, fica preso. Umas fibras, não está em condições. Vou verificar aqui este. Isto é o que nós queremos. Estão a ver a diferença? Às vezes não fazem bem de traque, mas... estão a ver? Desde que se separem logo, é o que nós queremos. Viram aquele exemplo que eu vos dei ainda agora, aquele primeiro exemplo? Estavam completamente despidos de vegetação. Havia muita gente, de certeza, que os ia utilizar para iniciar a fogueira. E afinal não estavam assim tão secos, ainda estavam semi-verdes. Viram que não estalaram completamente. Às vezes há muita gente que pensa que sabe fazer uma fogueira, mas acender um churrasco ou acender uma lareira em casa é diferente de fazer uma fogueira em condições adversas, no meio do mato, muitas vezes, só com faíscas e sandálias naturais. Um aspecto importante que vocês também devem ter noção é que os ramos secos que nós queremos recolher é que não podem ter qualquer tipo de vegetação ou folhagem verde. Portanto, têm que estar completamente despidos, tal como eu disse. Mas as árvores onde nós os vamos recolher não têm elas obrigatoriamente que também estar completamente despidas, sem folhagem. Existe, por exemplo, muitos casos em que temos árvores como esta que está aqui atrás de mim, com uma copa enorme, bem viva e cheia de folhagem verde, mas se eu olhar com atenção aqui mais para esta zona, cá em baixo, no interior, venham cá ver, encontramos que não têm folhagem, que é o primeiro indício. Por exemplo, temos aqui este, que tem folhagem na ponta, estão a ver? Mas estes aqui, nesta zona, por exemplo, não têm qualquer espécie de folhagem, que é o primeiro indício. Vamos ver o segundo, que é estalar. Mais ou menos. Por exemplo, este aqui. Seco. Está relativamente seco. Este ainda não está muito bom, mas por exemplo este aqui, deixa eu ver. Completamente seco. Outro sítio também muito bom para recolher este tipo de combustível, para além dos exemplos que eu vos dei, ou seja, diretamente das árvores e de arbustos, é em pernadas que tenham secado das árvores e caído. Ou então, inclusivamente, nas próprias árvores que tenham tombado, por exemplo, com uma tempestade ou qualquer coisa, árvores que tenham caído e tenham esses ramos no ar. Esta árvore ainda tem folhas. Estão a ver? Ainda tem. Esta parte da copa está verde. Ainda não, apesar de ter tombado, ainda não morreu. Estão a ver? Na mesma árvore, pouco abaixo da zona verde, temos aqui, estalou sem problemas nenhuns. Vamos cá ver aqui se conseguimos arranjar algum combustível inicial. Tal, já está, estalou.
tudo sem grande problema. Se estiverem numa zona de pinhal, como eu estou, isto é combustível inicial, combustível primário. Porque é que não é a sandália? Apesar das pessoas usarem muitas vezes em casa para acender lareiras como a sandália. Não é a sandália por uma razão muito simples, porque eu, tal como vos disse, considero a sandália tudo o que acenda com algumas faíscas ou com uma chama mínima, que dure 5 segundos, ali poucos segundos, ou com faíscas. Isso para mim é que é uma sandália. E a pinha não tem essas características. A pinha, vocês para acenderem muitas vezes, agarram no isqueiro, têm que estar aqui para aí durante, às vezes quase 30 segundos, às vezes 20, 30 segundos, ali com a chama do isqueiro, até pegar, e depois de pegar, isto como tem algum conteúdo de resina, começa a arder, a arder, a arder, e depois arde, se for preciso, cada pinha destas para aí durante 10 minutos. Assim que uma chama parece uma tocha. Portanto, atenção a isto, mas se estiverem em zona de pinhal, muito bom como combustível primário. Depois de acenderem a sandália, metam uns quantos ramos, umas quantas pinhas destas, a seguir aos ramos fininhos, e you are in business, como dizem os ingleses, estão no negócio. Pinhas quando ainda estão assim, praticamente todas fechadas, algumas já estão um bocadinho abertas, mas pouco. Isto é muito difícil pegar fogo como combustível primário, ou como combustível inicial, porque ainda estão no estado ainda verde, ainda não abriram, não serve. Vamos então agora passar à recolha do que eu chamo, mais uma vez, é um termo que eu utilizo, madeira combustível, ou em inglês firewood, ou fuel wood, qualquer coisa deste género. É mais ou menos assim que os ingleses e os americanos designam, e vai ser no fundo o grosso da madeira que vocês vão utilizar numa fogueira. Vai ser a maioria da madeira que vão utilizar, vai ser desta grossura ou deste calibre, que vai, como eu referi há bocado, desde a grossura de um dedo até mais ou menos à grossura do vosso pulso. Para a recolher temos vários sítios, obviamente, muitos deles precisamente os mesmos sítios onde recolhemos esse combustível inicial. Cá está um exemplo, atrás de mim, esta árvore que eu vos mostrei há bocado, que caiu durante uma tempestade. A tal árvore que tem parte de cima da copa ainda verde. Vamos então ver o que é que conseguimos aqui arranjar. Lá está, se estiver seco, estala e parte à primeira. Ora, isto por exemplo aqui é um bom exemplo. Ó, este, ótimo, estala. Este aqui em baixo ainda está acima do nível do chão. Diria que estala. Vou cá verificar novamente. Estala. Está bom. Por exemplo, aqui. Ótimo. Até esta grossura que está aqui, que são para aí, tal como eu disse, 2 dedos, polegares, para aí. Até pelo menos esta grossura que vocês veem aqui deste lado, se está seco, deve estar lá com facilidade. Depois, quando chegamos a uma grossura mais perto da grossura do nosso pulso, um bocado já mais grosso, às vezes torna-se difícil observarmos se estala logo à primeira, pac, se faz aquele trac, assim, e se divide, se separa logo de uma só vez ou não. Às vezes é mais complicado. Vamos ver, por exemplo, isto aqui, esta pernada. Mesmo assim instalou bem. Estão a ver aqui, vejam bem. Esta pernada já está a ficar, é praticamente no limite portanto no limite superior da madeira combustível. É quase, diria que é quase da grossura do meu pulso, não é bem, mas quase. Vou pôr para aqui. Ótimo. Cá está. Estão a ver? Mais um exemplo. Para apanhar várias grossuras ao mesmo tempo. Normalmente, quando apanhamos uma árvore destas, eu costumo dizer que é o ouro, é um achado. Podemos apanhar praticamente tudo num só sítio, desde o combustível inicial, que viram há bocado, até à madeira combustível e por vezes até combustível de longa duração. Está mais um. Aqui já tem várias grossuras
desde, venham cá ver, desde a grossura de um dedo até uma grossura um bocadinho superior à grossura de um dedo, aqui em baixo, aqui, depois um bocadinho maior ainda e ali em baixo quase a grossura de um pulso, aquele que eu tirei ali para baixo. Atenção que existem árvores, e isto quando estamos a falar no inverno, na época da estação do inverno, existem árvores de folha permanente, têm sempre folhagem e nessas árvores é fácil de identificar os troncos secos. Em princípio são aqueles que têm ausência de vegetação, têm ausência de folhas verdes, não estão assim despidos como este, mas existem árvores de folha caduca que são árvores em que a folha cai nessa época, no outono, deixam cair as folhas e durante o inverno estão completamente despidas, os ramos estão assim nus, sem folhas nenhumas, parecem secos, mas não estão secos. Vocês tentam parti-los, eles vergam, esqueçam, nem os conseguem partir, estão verdes. Atenção, pessoal que não sabe muito sobre estas coisas da natureza, no inverno, principalmente, há árvores, folha caduca, e nem sempre o facto de não haver folhas significa que os ramos estão secos. Neste caso eu sei que a princípio estão secos. Outro truque que eu vos quero mostrar é que isto está um bocado fora do meu alcance. Uma coisa que simples podem fazer. Até com um atacador de um sapato serve. Um pedaço de fio, um pedaço de corda, qualquer coisa. Deixa-me cá ver. Aqui um ramito destes. Atamos. Assim. Só para termos um peso. Agora tiramos para o outro lado. Já vou ter que dar um bocadinho mais corda. Cá está. No princípio é simplesmente puxar aquilo até aquilo estalar. Obviamente tenho que ter cuidado, quando aquilo partir pode vir na minha direção. Viram? Bastou um puxãozito. Tal. Facilitou muito mais o trabalho. Aliás, tornou possível um trabalho que de outra forma provavelmente seria impossível, principalmente aqui neste terreno, assim meio a descer. Não estou a ver aqui com poucos pontos de apoio como tenho aqui nesta zona, conseguir partir um tronco daquele só à mão. Ora bem, finalmente chegamos ao último grupo de madeira que podemos utilizar numa fogueira e que eu chamo combustível de longa duração. Se construirmos um abrigo, mas o abrigo por si só não for o suficiente para nos isolar e manter a temperatura corporal e necessitarmos dessa forma de uma fogueira a arder praticamente a noite toda, vamos usar este tipo de combustível, que eu chamo de combustível de longa duração, porque são troncos bastante grossos e vão durar às vezes 1 hora ou 2 horas, inclusive a arder continuamente até se transformarem em brasas. Agora falando na parte da recolha, onde é que podemos recolher, este combustível é um bocado manhoso, por assim dizer, porque em primeiro lugar é demasiado grosso, tal como eu disse quando falei sobre ele, é da grossura acima da grossura de um pulso, ou mais ou menos a partir daí, até troncos, da grossura que vocês quiserem, e então, ao serem demasiado grossos, são difíceis de partir à mão, e não vamos estar, por exemplo, a cortar 20 ou 30 troncos desses utilizando só uma faca, se não tivermos mais nada, se não tivermos um machado, se não tivermos uma serra. E então, muitas vezes, o que temos que fazer é aproveitar grandes pernadas que se caram das árvores e caíram cá em baixo, como estas. Enquanto normalmente nos outros dois grupos apanhamos sempre, de preferência,
ramos acima do nível do chão. Neste caso, em muitos casos, se for uma situação de sobrevivência em que somos apanhados com poucas ferramentas, só com uma faca à cintura, muitas vezes temos que aproveitar algo deste género. E isto é manhoso porquê? Porque, lá está, mais uma vez, se está no chão, está em contacto com toda a umidade e toda a água que se possa acumular. E muitas vezes estes troncos já estão apodrecidos. Vai depender de há quanto tempo eles caíram da árvore. Se caíram recentemente, como este deve ter caído para aí há uns 2 meses, tal como eu disse, quando houve aquela tempestade, pá, está sólido. Vocês observam por dentro. Poxa, está sólido. Está, mesmo pelo som, está sólido como tudo. Pá, é um bom candidato para levar. Obviamente, eu iria, se calhar, atar aqui uma corda à volta ou qualquer coisa e transportá-lo arrastando assim pelo meio do mato até ao sítio onde eu tivesse montado o meu abrigo. E tendo isto em consideração, uma chamada de atenção é que devem montar, se quiserem uma fogueira que dure toda a noite, devem montar o abrigo no sítio onde haja combustível de longa duração com fartura nas proximidades, porque senão vão gastar bastante energia a transportar isto pelo meio do mato. Neste caso, a fogueira, como já está na fase autossustentada ou autossustentável, já emite calor suficiente para queimar praticamente qualquer coisa. Mesmo que esta madeira seja apanhada do chão e tenha estado a chover há poucas horas e esteja molhada por fora ou esteja úmida, não há problema. Atirem-na para cima da fogueira, desde que a fogueira esteja a arder com umas boas labaredas, que ela em princípio vai acabar por pegar fogo. Nessa altura, qualquer coisa que atirem para cima da fogueira em princípio arde. Há aqui uns pedaços que me parecem estar mais ou menos. E está em relativamente boa condição. Aqui temos este tronco, só para vocês poderem comparar também, mais ou menos. Estão a ver em comparação com o meu pulso, muito mais grosso. Isto foi de um pinheiro que deve ter caído e se partiu, que ele já começa a ficar meio apodrecido ali na ponta, mas em caso de necessidade provavelmente teríamos que utilizar aquilo. Temos aqui mais. Cá está um exemplo do que é que não devemos recolher em relação ao combustível de longa duração. Eu olho e vejo, pela textura da madeira, parece que se está mesmo a desfazer, parece ter uma textura esponjosa. A própria cor, vê-se que é uma cor assim meio escurecida. Olhem para isto. Está-se tudo completamente a desfarolar. Vejam aqui. Estão a ver? Eu consigo praticamente... Olha, espeto os dedos até praticamente ao interior, não é nada disto que nós queremos. Está-se tudo, consigo descavar o tronco com as mãos, desfazê-lo. E está tudo úmido. Olha. Sente-se mesmo. Até faz uma pasta. Não sei se vocês conseguem ver. Não sei se consigo. Se consigo. Não sei se vê aqui a água na minha mão. Está tudo úmido. Isto não serve. Estão a ver como isto se desfaz? Cá está um exemplo de... isto é para aí 2 ou 3 vezes o meu pulso. Um exemplo de de combustível de longa duração a não utilizar. Está no chão. Lá está, dei-vos o exemplo de uns estavam ali no chão que estavam, mais ou menos, estava assim meio a começar a apodrecer, outros estavam bons ainda. Lá está, uns são mais recentes do que outros. Este aqui provavelmente já está há muito tempo. É um exemplo a não recolher. Uma coisa que eu aconselho o pessoal a transportar em qualquer situação que vai para o mato, uma serra dobrável, é levesíssima, pesa 170 ou 180 gramas e podemos serrar à vontade árvores que já tenham morrido ou que estejam assim. Por exemplo, árvores que estejam assim meio partidas, árvores que já estejam, vê-se que morreram, estão secas, estão a ver este pinheiro aqui, que até se partiu, podemos serrá-lo em várias partes.
Mas eu estou a fazer aqui este vídeo para quem normalmente vai para o mato com poucos recursos, normalmente uma faca e pouco mais. E então já sabem, é com isto que têm a contar. Vamos continuar o vídeo.